É, galera. Tá aí a menina. É, a gente tem que dar um nome pra ela, hein? Como é que vai chamar? É Fúria da Noite? Monstra? O que que vocês acham, hein? Finalmente saiu da revisão. E hoje eu vou contar pra vocês quanto foi a brincadeira. Fica nesse vídeo, puxa logo essa vinheta, meu irmão. É, galera, não é brinquedo não, o negócio aqui é caro, viu? Mas vou falar de você, a moto ficou impecável, mano. Tá sensacional, mano. A gente conseguiu resolver todos os probleminhas que ela tinha. Tudo. A moto tá zero, zero, zero. Ó, 100%, mano. Ó. Tá muito top, cara, sério. E tá aí a importância da gente fazer a revisão nela, né? Logo após a compra aí, né? Revisão completa. Então, trocamos óleo, filtro, meu filtro de óleo, limpamos o filtro de ar. Tivemos aquele problema na embreagem, então a gente trocou a embreagem. Olha isso aqui. 100% a embreagem, ó. Ficou muito boa. A gente trouxe também um veneninho, né? O Meditec. Já que o motor crossplane é um motor bem áspero, né? Então ele, com o Meditec, ficou muito gostoso. Aqui, ó, a embreagem tá top, ó. Eu pus uma embreagem da Red Dragon. É, tô curtindo muito, cara. Ela custou aí na base de R$ 1.500, né? Não era mais barato, inclusive era mais caro. Eu resolvi colocar ela porque eu fiquei com mais segurança pela descrição, dos anúncios, né? E como essa aqui é a primeira moto que eu troco embreagem na vida, então eu resolvi pegar dessa marca, né? Pra ter uma garantia. E tô curtindo, cara. A moto tá com 19.800, 19 mil quilômetros, quase 20. Trocamos o óleo dela, né? O olhinho também tava um horror. Trocamos, tá top. Pastilha de freio traseira. Agora está com uma pastilhinha Brembo. Olha essa embreagem. Ó, outra coisa, a bateria, nossa, meu amigo, vou contar a história da bateria pra vocês. A bateria dessa moto estava com a bateria Liar. É, o cara tinha comprado a bateria nova, pôs nela e encostou a moto. Então a bateria descarregou, né? Ficou muito tempo parada a moto. A bateria zoou toda, sabe? Ela não tava pegando. Você andava com a moto, ela, às vezes você ia dar partida aqui, o painel apagava inteiro, não conseguia girar o motor. Eu já tinha trocado a bateria da MT-09, tinha colocado uma bateria de gel. Eu falei, mano, vou pôr uma bateria de gel nessa aqui também. E pus, mano, top, viu? Mano, também tive que trocar luz de freio traseiro, né? Porque tava com a de LED, que tava com alguns LEDs queimados. Eu comprei outra de LED com seta embutida, né? Olha que aqui tem um buraco. É, viu só? A gente conhece tudo aqui. Então, ó, resumindo tudo aqui que a gente trocou nela, né? Foi basicamente isso. Trocamos aqui a bolha também, né? Mas essas coisas eu não tô pondo na conta que eu vou fazer pra vocês aqui. Só na revisão mesmo que eu gastei pós-compra: embreagem, óleo, fluido de freio, essas coisinhas, né? Limpeza do filtro de ar. Troca do filtro de óleo, cara, foi mais ou menos R$ 3.000. O que que eu ganhei e o que que eu perdi com isso? Eu perdi R$ 3.000, né? E o que que eu ganhei? Uma moto zero, top. Eu já curtia muito essa moto, mas, cara, quando você compra a moto, você tá naquela euforia, né? Porque, mano, você fala, cara, moto nova, 1.004 cilindros, né? Sonho que todo mundo tem e tal. Então você não quer nem saber de revisão, mano. Você quer andar na moto. Como você não conhece a moto 100%, né? Você acaba achando que os probleminhas dela é da moto. E aí quando você vai fazer a revisão, você descobre, né? Então era o caso da embreagem. Inclusive o antigo dono falou, não, a embreagem é assim mesmo, você vai ver e tal.
Na hora que eu andei, eu falei, mano, tem alguma coisa estranha, mas beleza, né? Tinha 4 discos colados, mano. 4 discos colados, teve que trocar tudo. Disco e separador. É o kit completo de embreagem. Se eu não tivesse trocado, tava dando pra usar a moto? Tava desconfortável? Tava. Tinha perigo? Tinha. Tinha perigo de um separador, de um disco quebrar e cair pra dentro do motor, entendeu? Né? Porque a embreagem fica ali do lado, entra ali do lado da bomba, né? Então aquilo ali tem uma engrenagemzinha que cai ali dentro, moe tudo. Então eu fiz uma preventiva, né? Na verdade uma corretiva, pra não ter dor de cabeça. Então é isso, galera. Peças, mais mão de obra. Eu faço as minhas revisões, minhas manutenções, tudo aqui no Will Motos, aqui em Poços. Super recomendo, o pessoal lá é muito gente boa, super profissional. Faz um serviço muito top, cara. Só tenho a agradecer a eles. Olha isso, cara, a moto tá zero. E pra quem tá vendo esse vídeo e tá querendo comprar uma moto dessa, tá querendo comprar uma outra moto grande, ou uma moto pequena também, cara, dá uma olhadinha nisso aí, faz a revisão quando comprar. Mesmo com o dono falando que tá 100%, porque, cara, é uma garantia que você tem, sabe? Eu nem avisei o antigo dono, o meu pai aqui. Cidade pequena é isso, encontra a família, encontra os amigos, tudo no trânsito. Ah, trocamos farol também. Também não pus o farol na conta aqui, porque, né, a luz do farol, ela era uma amarela, e eu pus uma luzinha azul. Depois eu mostro em outro vídeo todos os acessórios que eu tô pondo nela. Tá faltando umas coisinhas ainda. Quando chegar tudo eu mostro pra vocês. Ué, moço, e aí? Mas então é isso aí, galera. PTA chegando, moto tá revisadinha, pronta pro PTA. Então a gente vai fazer lá um curso com segurança. Vai poder acelerar a menina forte na pista, sem perigo de quebrar, acontecer alguma coisa. É isso, galera. Qualquer dúvida que vocês tenham aí sobre essa revisão aí que eu fiz e sobre esses problemas que eu tive aqui na R1, só me falar, tudo fácil de resolver. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou.